Quais são as configurações ideais para um computador de home studio? Tanto faz se vai ser um PC, vai ser um Mac, vai ser um Dell, um Acer, Vile, notebook, um MacBook. Seja um computador novinho ou usado, então você está no vídeo certo. Fala galera, eu sou o Tito Antunes, sou produtor musical, técnico de mixagem de áudio e hoje a gente vai falar quais são as configurações básicas para um computador de home studio. No vídeo anterior a esse, eu fiz uma lista detalhadinha de como estruturar um home studio. Essa daqui é a lista completinha, mas se você quiser saber detalhadamente sobre essa lista, dá um pulinho lá no outro vídeo, vou deixar o card aqui em cima com um link direto, mas aí depois volta para cá. Computador. Ao invés de eu te falar qual é o computador exato que você tem que comprar, eu achei mais interessante eu te falar quais são as configurações mínimas de um computador de home studio, porque dessa forma você fica mais livre para investir no computador que melhor cabe no seu bolso. Se for um usado igual é o meu, eu aconselho que seja ali o mais novo possível. Esse meu aqui é de 2014, então ali pelo menos de 2013, 2014 para cima, já vai ser uma máquina bacana para você investir. O importante é que você procure um computador que tenha as configurações mínimas que a gente vai falar agora. Galera, se você já tem um computador, aguenta aí só um pouquinho que a gente vai falar disso lá na frente. O computador, ele é o cérebro do nosso home studio. O processador pode ser um i5 ou um i7. Memória RAM, pelo menos 8 GB. Eu trabalho com 16 GB, mas 8 GB já é o suficiente, ele já vai rodar legal ali o software de gravação e também já vai carregar os plugins de uma forma eficaz. Já o espaço de armazenamento, eu aconselho que seja no mínimo 250 GB para cima, porque ali o software de gravação, dependendo do tipo, ele vai ocupar de 8 a 10 GB, mais alguns plugins, entre outros programas que você pode vir a instalar, e 250 GB eu acho que é o suficiente já para você fazer os seus projetos. Eu aconselho que o disco rígido seja SSD, é muito mais rápido, mais eficaz, e para trabalhos com áudio ou vídeo que exige muito da máquina, o SSD é a melhor opção. Essa daqui é a configuração exata do computador que eu utilizo aqui no meu home studio. Por muito tempo eu já utilizei PC, notebook, os quais sempre me atenderam muito bem, já fiz muitos trabalhos. Só que depois de algum tempo eu tive condições de migrar para Apple e eu não sei qual engenharia nem a explicação científica disso. Minha opinião, não estou falando o que é melhor e o que é pior. Eu me identifiquei mais, eu achei que a máquina para o trabalho de áudio, para o trabalho de vídeo, bem melhor. E eu aconselho que, se você não começar com um Mac, que no futuro você possa estar pensando nesse investimento, porque vale muito a pena. Pode ser que você já tenha um notebook, já tenha um PC e ele não tem essas configurações mínimas que a gente já falou e você também não está afim de fazer um investimento no computador novo agora. Então a minha primeira sugestão é que você teste. Baixa o software de gravação que você escolheu, que você vai querer usar e faça um teste. Coloca lá a plaquinha de áudio, espeta um microfone, põe um instrumento, dá um rec, sai gravando, vê como é que a máquina vai se comportar. Lá no início meu PC não era lá grande coisa, tinha 4 de RAM, 120 de armazenamento, mas assim, na época o que eu dominava do software, o que eu precisava usar, ele me atendia, dava umas travadinhas ou outra, mas não era algo que me incomodava, entendeu? Conforme foi passando o tempo, fui conhecendo mais plugins, aí eu queria ficar instalando plugin novo ou um programinha novo, ia testando, aí a máquina começou a pedir arrego. Aí foi o momento que eu falei, bom, a máquina já não me atende mais, eu preciso fazer um upgrade ou comprar uma máquina nova. Então assim, primeira opção, testa com o que você tem, vê se vai funcionar, vê se não vai travar e beleza. Caso esteja te dando muito trabalho, a minha segunda sugestão é você levar numa assistência técnica. Aí você pega aqui as configurações que a gente falou no vídeo e fala pro cara ou pra mina. Ó, eu queria fazer um upgrade na minha máquina e queria que você me falasse se isso é possível. O técnico vai pegar a sua máquina, vai abrir, vai olhar se cabe mais um pente de memória, vai olhar se ele é compatível para receber um SSD, porque às vezes você vai resolver fazendo um simples upgrade no que você já tem. Se não for possível, o técnico já vai te falar, olha, aqui não cabe um SSD, aqui não cabe mais um pente de memória. Aí sim é o caso de você procurar uma máquina nova. Mas você não deve desistir por causa disso, tá? Já teve amigos que falaram, ah, Tito, as configurações que você falou, minha máquina não tem, e comprar uma nova é mó bica,
E, meu, isso aí não é pra mim. Eu acredito que não é bem por aí a linha de pensamento. Começa com o que você tem. Se o que você tem não te atende, então procure meios para você começar. De repente você tem algum equipamento ou algum objeto que tá lá parado, você nem lembra que existe, mas que de repente dá para você vender. Aí você já pega aquela graninha, já vai lá, faz um upgrade, compra uma memória ou compra um SSD e aí você começa. Mas não desista por causa disso. Começar é o mais difícil. Depois que você começa, o universo automaticamente te devolve. Você começa a conseguir um trabalho aqui, outro ali, e quando você menos vê, ele já tá pagando o que você investiu, e aí já tá te sobrando uma grana, você tá investindo cada vez mais equipamentos. Foi exatamente o que aconteceu comigo e o meu home studio. Hoje eu não tenho equipamentos de última geração, mas hoje eu tenho equipamentos que me atendem no ambiente que eu trabalho, e eu consigo entregar um trabalho bacana pro meu cliente. Galera, espero que você tenha gostado desse vídeo. Fica ligado no próximo vídeo, você não pode perder. A gente vai falar de placa de áudio e microfone. Então, se você ainda não é inscrito, se inscreve, ativa o sininho para você ficar sabendo quando o próximo vídeo vai subir. Deixa aquele like. Se você tiver qualquer dúvida, pode mandar uma perguntinha ali embaixo. Eu vou ter o maior prazer em responder você. Muito obrigado e a gente se vê logo menos.